Oi, eu sou a Débora, artista brasileira que mora na Alemanha, e hoje eu estou ilustrando o Leôncio, o gatinho dos meus melhores amigos e compadres. Eu começo fazendo as cores bases, utilizando os meus marcadores da Magic Colors e da Stabilo, como vocês podem ver aí. Agora eu já estou fazendo os olhos, que é sempre o charme dos meus desenhos, e quando a gente adiciona a sombra, tudo fica melhor. Parece que vai estar tudo errado, mas na sombra tudo fica perfeito. Agora adicionando o fundo, né, eu resolvi fazer um fundo mais azulzinho. E o brilhinho dos olhos, que vai dar toda a diferença. Tá assinando e estão prontos para ver o resultado. Tá aí o resultado. Deixa o like e comenta se tu quer ver mais vídeos como esse.